vocês estão? Mais uma review minha, Nelson Iraola, seguindo aquela linha de reviews de narguile. Trouxemos, ou melhor, eu trouxe mais um narguile muito legal. Dessa vez, o Infinity Slim. Eu abri uma votação lá na página, ficou entre o Slim e o Squeeze. Eu preferi fazer do Slim primeiro, porque do Squeeze eu vou fazer dois narguiles de uma vez só. Então, eu vou falar hoje sobre este narguile, que é um meio termo entre os narguiles grandes e os pequenininhos. Ele segue a linha aí do Beast, KM, Mini Camanja, dos Faridas, Mini, que eu não vou lembrar qual é o nome do modelo agora. E agora a Infinity entrou aí nesse mercado intermediário. Bom, primeiramente eu vou falar desse narguile como ele é por partes, para que depois eu possa deixar minha opinião sobre ele, certo? Então fiquem com a segunda parte desse vídeo, de todas as partes do Infinity Slim. Já volto. Então vamos lá, galera, eu vou mostrar como o Infinity Slim é por peças, desmontado no caso. Vou começar aqui pelo coração dele. Tem um design bem bacana, bem bonitinho. Detalhe aqui em cima, ó, do logo da Infinity. E o Infinity Slim, ele, assim como outros Infinities, como o 5 no caso, que só tem outro modelo, um outro modelo, ele pode ser montado de 5 maneiras diferentes. Uma delas é assim, com essa peça aqui. A outra é com essa peça que é diferente da outra, ficaria mais ou menos assim. A outra seria assim, com essa peça em cima, claro. Ou invertido, assim, com essa peça em cima. E a quinta seria ele tipo minizinho, só aqui assim. Eu vou montar ele como é, como ele vem, pode-se dizer, de fábrica, com todas as partes do corpo, que é como eu vou utilizar ele na segunda parte da review. A rosca dele é muito boa, porque ela é bem larga, como vocês podem ver, e é apenas duas rosqueadinhas, ela tá encaixada já aqui, ó. Achei o ponto, uma, duas, já era. Muito prático mesmo. E por ser a rosca desse tamanho, ela tem menos possibilidade de você perder, porque quando o narguilho tem aquela rosca muito apertada e escorre melaço, ou você não enxugou direito ali ao terminar de lavar o seu narguilho, ele tem corre um grande risco de você perder a rosca, porque ele enferruja. Não é bem enferrugem, não sei explicar o que é aquilo, mas ele perde a rosca com o tempo, ele trava, você não consegue tirar. Nesse narguilho você não vai ter esse problema. O design do narguilho em si, eu não achei nada muito inovador. Eu acho que eles ficaram ainda muito na linha dos narguilhos feitos por torno. Eu acho que tem que dar uma inovada. Continua sendo um design muito parecido com os outros. Porém, é bonito, eu não acho feio. Porém, eu só acho que deveria dar uma inovada aí. Eles me mandaram junto também um novo prato da linha, que é o New. Se eu não me engano, é New, né? Ou alguma coisa assim. Se eu tiver errado, me corrijam, por favor. Ele é muito bonito a parte de cima, muito bem trabalhado. Ele segue como se fosse uma flor, né? Muito bacana, com os desenhos meio que arabesco aqui. A parte de baixo vem um acabamento escrito Seja Infinity. Porém, eu achei a parte de baixo acabamento muito... Vem pra lá, vem pra cá, sabe? Não tem muito uma... Como... Não é... É que não é plano também, ele é oval, mas eu não sei. Eu não gostei muito do acabamento de baixo, não me causou uma boa impressão. Mas como fica assim no narguile, ninguém o vê. Certo? Agora vamos voltar com a terceira parte da review. Eu vou deixar minhas impressões sobre o narguile e deixar aí mais algumas dicas de melhoria e o que ele mais me agradou. Beleza, galera? Já volto. Fala, galera, voltamos com a última parte da review. As minhas considerações sobre o narguile é que, assim como outros narguiles nacionais, ele é muito bom. Dificilmente um narguile hoje feito no Brasil tem uma qualidade ruim, porque os fabricantes, eles já buscam essa perfeição que de muito tempo os brasileiros queriam sobre o narguile. E o Infinity, ele segue essa mesma linha. O Infinity Slim, ele segue essa mesma linha. Apesar do diâmetro da downstand dele ser um pouco bem menor, vai, em relação a outros narguiles, não me atrapalhou. Eu não acho que ele seja ruim por isso. Ele não é levíssimo como outros narguiles. Ele é um pouquinho mais pesado, mas pra mim, na minha opinião, é na medida certa. Uma puxada bem tranquila. Muito bom mesmo. O respiro dele
tem muito furo, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cutis de cima. Então uma soprada já esvaziou todo o vaso. Um problema que eu encontrei no Infinity Slim é que, por ele ser um narguile desse padrão menorzinho, você tem que encontrar ou uma mini jumbo ou essa mini sino de KM para você conseguir encaixar nele. Foi um pouco mais difícil de encontrar o vaso para utilizar no narguile. Porém, eu encontrei esse, serviu perfeitamente, porém eu ainda quero um pouquinho maior, porque eu achei que ficou um pouco desproporcional essa base com esse narguile. O respiro dele eu já comentei, a puxada também, então acredito que não tenha muito mais o que falar. A mangueira, isso é importante, os encaixes. A mangueira, ela realmente precisa ainda utilizar duas borrachas, assim como outros narguiles. Isso é um ponto que eu acho que as marcas nacionais têm que melhorar, têm que se acostumar com os tipos de mangueira que você está usando hoje no Brasil e usar com apenas uma borrachinha encaixar, isso é um ponto a melhorar. Porém, o encaixe de rocha é perfeito. Uma borracha grossa serviu tranquilo no meu BR Made, tá? Deixa eu dar mais uma puxadinha aqui que tá gostoso. Muito bom mesmo. É um narguile prático, portátil, muito portátil. Ele, como vocês viram na segunda parte da review, ele se divide em muitas partes. Então, em qualquer bolsinha pequena você consegue carregar ele, até porque o vaso que você vai carregar é pequeno também. Então é um narguile muito adaptável, que você pode levar ele para qualquer lugar tranquilamente. Certo, galera? Se ficou alguma dúvida referente à review, se eu deixei de passar alguma informação, por favor, vocês comentem, tá? Não esqueçam de compartilhar o vídeo, curtir aqui no YouTube e se inscrever no nosso canal, você que ainda não é inscrito, para você poder acompanhar todas as nossas reviews que saem diariamente, ressalvo algumas falhas. Certo, galera? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima review. Um abraço!